Agora são 2h15, estamos de volta. Acaba de ser aberta aqui no plenário a reunião ordinária desta quarta-feira. Ela foi aberta pelo deputado delegado Eli Grillo e, neste momento, o deputado Gustavo Mitre lê a ata da reunião anterior. Vamos acompanhar os trabalhos. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião, em sua segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase. Com a apreciação das matérias constantes da pauta, anunciada a votação em primeiro turno do projeto de lei complementar número 72 de 2021, são submetidos à votação nominal, cada um por sua vez, sendo aprovado o substitutivo número 2, salvo emendas, com 44 votos favoráveis e um contrário, este prejudicando o substitutivo número 1. E rejeitadas as emendas de números 1 a 9, por 3 votos a favor, 35 contrários e 1 em branco, totalizando 39 votos, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei complementar número 72 de 2021, na forma do substitutivo número 2. Anunciada a discussão em turno único do veto número 30 de 2021, e tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados Cristiano Silveira e Eli Tarquínio, após o que é o veto submetido à votação nominal e mantido, com 11 votos favoráveis e 29 contrários, totalizando 40 votos, ficando, portanto, mantido em turno único o veto número 30 de 2021. A seguir, é submetida à discussão e votação nominal e mantido em turno único o veto número 31 de 2021, com 6 votos a favor e 35 contra, totalizando 41 votos. Anunciada a discussão em turno único do veto número 32 de 2021 e tendo esta sido encerrada, são os vetos aos incisos 1, 2, 4 e 5, 16, 23 e 29 e 51, constantes do anexo 4, submetidos à votação nominal, quando se constata que votaram apenas 38 deputados, número insuficiente para a votação, motivo pelo qual o presidente a torna sem efeito. Nesse passo, suscita questão de ordem o deputado Sargento Rodrigues, após o que são os vetos aos incisos 1, 2, 4 e 5, 16, 23 e 29 e 51 constantes no anexo 4, submetidos à nova votação nominal e mantidos, com 12 votos favoráveis e 29 contrários, totalizando 40 votos, ficando, portanto, mantido em turno único o veto número 32 de 2021. Anunciada a discussão em turno único do veto 33 de 2021 e tendo sido esta encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Sargento Rodrigues, após o que é o veto ao artigo 17, submetido à votação nominal e mantido, com 12 votos a favor e 30 contra, totalizando 42 votos, ficando, portanto, mantido em turno único o veto número 33 de 2021. Ato contínuo, a presidência registra a presença em plenário do ex-deputado Paulo Piau. Na sequência, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, o projeto de resolução número 178 de 2022 e, em segundo turno, os projetos de lei número 607 de 2019, na forma do vencido em primeiro turno, 918 de 2019, na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1, 947/2019, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, 3.065/2021, 3.531 e 3.711/2022. Este na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1027/2019 e tendo esta sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Fernando Pacheco, após o que é o substituto.
Executivo número 1, salvo emendas, submetido à votação nominal e aprovado, prejudicando as emendas número 1 e 2, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei 1027/2019 na forma do substitutivo número 1. Isto posto, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, os projetos de lei 1148/2019 na forma do substitutivo número 1, 2268/2020, 2837/2021, na forma do substitutivo número 1, 2840/2021, na forma do substitutivo número 2, prejudicando o substitutivo número 1, 3201/2021, na forma do substitutivo número 1 e 3651/2022. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa-se à terceira fase da ordem do dia, momento em que são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, os pareceres de redação final do projeto de resolução número 179/2022 e dos projetos de lei 5.400/2018, 607, 845, 918, 947 e 1.030/2019, 1.698 e 2.343/2020, 2.748, 2.941 e 3.065/2021 e 3.531 e 3.711/2022. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, desconvocando a extraordinária de hoje, às 18 horas, e convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais, às 14 horas. Com a ordem do dia já publicada, levanta-se a reunião. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, dou por aprovada. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o deputado Bosco. Com a palavra, o deputado Bosco. Na sua ausência, passo ao seguinte escrito. Deputado Sargento Rodrigues. Café. 5,5 gotas. Deputado Sargento Rodrigues. Na sua ausência, passo ao seguinte escrito como orador. Deputado Virgílio Guimarães. Deputado Virgílio Guimarães. Na sua ausência. Qual deles? Deputado Virgílio, abre o som de Vossa Excelência aí. Deputado, com problemas técnicos, passo a palavra ao deputado Carlos Pimenta. Senhor presidente, senhores deputados e deputadas. Com a palavra o deputado Virgílio Guimarães. Tribuna, senhor presidente. Posso continuar, senhor presidente? Pode, a palavra é sua, deputado. Para tratar de um assunto que tem ocupado muitas manchetes dos jornais, os noticiários, mas, sobretudo, as preocupações do povo da região metropolitana e de toda Minas Gerais. Estou me referindo a essa da Serra do Curral. Eu tenho acompanhado muito os debates, mas, acima de tudo, temos que procurar soluções. Quero, em primeiro lugar, dizer
que eu acho que as CPIs têm uma grande função na nossa história, na história parlamentar, na história legislativa, mas ela tem um foco determinado, a busca de solução para um determinado problema. No caso, a CPI que seria necessária para a questão da Serra do Curral seria uma CPI sobre a ocupação da serra, para ver quais são os problemas, quais seriam as soluções apresentadas, um plano diretor ou algo do gênero. Não vejo como oportuno, nesse momento, se buscar uma investigação apenas sobre a questão da concessão da licença de instalação ali feita. De tudo aquilo que pude ver, acompanhar, ouvir, as pessoas que se dedicaram a isso fizeram obedecendo às leis em vigor. Nesse sentido, uma vez obedecidas às leis em vigor, a grosso modo, mesmo que aqui ali possa ter havido uma interpretação não tão adequada, mas a rigor a lei permitia. Ora, o que nós devemos fazer é mudar a lei, mudar essa legislação. E, sobretudo, nós que somos do legislativo, temos que tomar para nós mesmos essa missão. E o que nos cabe fazer? Uma proposta de emenda à Constituição. Felizmente, já existe em tramitação emenda nesse sentido, que faz o tombamento imediato da Serra do Curral. Nesse sentido, a serra já estaria integralmente, e não apenas a face de Belo Horizonte ou a face de Nova Lima, mas todo o complexo da Serra do Curral, tanto no município de Sabará, de Nova Lima, como de Belo Horizonte. Isso seria o efeito imediato do tombamento, sem esperar aquilo que nós todos já sabemos que é necessário, os estudos de órgãos, pareceres técnicos, nada disso. Vamos fazer aquilo que nos cabe, o tombamento imediato. Acompanhei também o esforço feito pelo nosso companheiro Tramonte, do deputado estadual aqui, e vários outros, eu próprio um deles, que assinamos uma emenda aditiva fazendo que o tombamento encerrasse todas as licenças já concedidas. Assinei como uma medida, digamos assim, liminar, para que liminarmente isso fosse feito. Mas creio que algo dessa complexidade exigiria uma lei complementar. Digamos, um certo aperfeiçoamento da proposta do nosso amigo, do nobre deputado Mauro Tramonte, no sentido de haver a imediata suspensão de todo e qualquer novo licenciamento, sobretudo os licenciamentos para operação. Mas fazemos uma lei complementar para resolver não só aquilo que não está ainda em funcionamento, mas dando prazos, condições, normas para desativar as minerações que já existem, dando, inclusive, segurança jurídica a quem já está operando, mas dando prazos curtos, prazos factíveis e também prazos não só para paralisar essas atividades, como também para fazer a restauração das áreas já mineradas. Além disso, não podemos perder de vista que a questão da especulação imobiliária é muito séria. Não que vamos parar aquilo que já foi feito, demolir residências ou condomínios fechados, de maneira alguma, mas vamos fazer uma lei complementar ao estilo do que seria uma, entre aspas, algo equivalente a um plano diretor, estabelecendo criteriosamente o que deve ser feito, como ser feito, o que ser feito em todas as áreas das atividades, em todos os aspectos das atividades econômicas. Isso sim que nós precisamos e podemos fazer o quanto antes. Creio que até mesmo devemos inovar tempo para conter, sem causar prejuízos indiretos, desequilíbrios econômicos, permitindo, inclusive, a criação de um mecanismo novo, por exemplo, a transferência do direito de adquirir daquelas pessoas que já têm as suas áreas, fossem proibidas de continuar, mas com isso pudesse ter o mecanismo já consagrado da transferência do direito de construir, mas nesse caso de uma maneira unificada em todos os municípios envolvidos na questão da Serra do Curral. Portanto, fica aqui meu posicionamento claro, solidário com a nossa companheira Ana Paula, uma brava lutadora pelo meio ambiente, pela Serra do Curral, ela que é filiada a um partido que sempre teve
essa preocupação. Mas me cabe aqui, com todo o respeito, discordar que o mecanismo, nesse momento, fosse uma CPI sobre a emissão da licença de instalação. Não vejo assim. Creio que até conjuntamente o deputado Tramonte, a deputada Ana Paula e tantos outros, eu inclusive, apresentado no substitutivo integral a um tombamento com todos os dispositivos, cessando qualquer licenciamento nesse instante, mas estabelecendo os critérios para o desenvolvimento adequado da vida das pessoas, das atividades econômicas, sem permitir que essa ocupação desvairada, desordenada, invasiva da Serra do Curral continue. Pelo contrário, vamos recuperar muito do que já foi feito. Essa é a minha posição nesse momento, solidário, repito, aos companheiros e companheira Ana Paula também, que já se dedicou a isso. Fico aqui a minha posição. PEC já, através de um substitutivo amplo, com a lei complementar já, estabelecendo os critérios detalhados da ocupação daquilo que será feito e daquilo que pode e deve ser recuperado. Tenho dito, senhor presidente, viva a Serra do Curral, viva o meio ambiente e nossa capital e nossa Minas Gerais. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos 11.184 e 11.185 da Comissão de Cultura, 11.186 e 11.193, 11.197 e 11.198 da Comissão de Educação. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. As comissões permanentes comunicam apreciação conclusiva de matéria das seguintes reuniões. Comissões de Administração Pública, de Meio Ambiente e de Trabalho. Reuniões extraordinárias de 24/5/2022 e Comissão de Saúde, reunião extraordinária de 25/5/2022. Ciente, publique-se. Senhores deputados presentes, temos um requerimento ordinário do deputado Bartô, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei 3.222/2021. Que se encontra pronto para a ordem do dia em plenário em primeiro turno. Não há inscritos para encaminhar a votação. Gostaria de salientar os senhores deputados para a chamada e a votação através dos sileges. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, o requerimento. Em votação. Agora são 2:34. O plenário da Assembleia vota neste momento um requerimento de um pedido do deputado Bartô para que seja retirado de tramitação o projeto de lei número 3.222 de 2021.
5 votos sim, nenhum voto não, nenhum voto em branco, 5 votos, aprovado o requerimento. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os senhores deputados para a reunião ordinária de amanhã, dia 26, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Foi desconvocada a reunião extraordinária prevista para hoje às 18 horas. Levanta-se a reunião. Agora são 2 horas e 36 minutos. Você...